Gente, eu estou muito feliz hoje. Não é por causa... Não é... Eu estou feliz também do live event que está a vir hoje. Hoje eu estou muito feliz porque eu consegui o bailarino, o super bailarino Lololo. Olha isto aqui, ó. E eu vou-vos mostrar que é real. Parece um gordo a falar. mas é muito fixe tu bloqueares ele. Mas é o azar que ele tem a mesma força do que o Gripus Medusi. Não, tem 156. Estava a olhar errado. Oh, estes dois são mais fortes do que o bailarino. Tipo, eu vou-vos mostrar. Estes são os dois. Não. Gripus Medusi, Grarirebus Irem. Estes são os mais fortes do que este bailarino. E olha, eu vou-vos provar mais, ó. Ó, 0. Quando isso reinicia, tu ganhas o secreto. Então, se isso reiniciar, é claro que tu ganhas o secreto. Vamos ver aqui, ó. E o evento está quase a começar. Só falta 46 minutos. Não! Olha este titisauro. Vou chutar-te. Peraí. É a mesma cor do nascimento. Vamos ver aqui. Pronto. É tipo, parece mais com um bailarino. Lol. Deixa eu vos mostrar. Ballerino Lololo. O primeiro é bebê. O primeiro é bebezinho. Agora. Não! Era para equipar o Gripus Medusi. Era para equipar Este aqui já é pai. Já é velho. Já é velho porque, Gonçalo? Já é velho porque... Olha o tamanho disso. Comparado ao monstro. Já ganha. Agora vamos ver se o Mateu é mais grande do que ele. Mais maior, na verdade. É pequeno. Mas se tirarmos o chapéu dele, o Mateu perde. Olha. É só tirar o chapéu. Mas ele não tem um galo. Por sorte que tudo isto aqui, simplesmente estava tudo cheio de caixa de lololó. Então vai acabar o vídeo por aqui. Era só para mostrar-vos que eu consegui o bailarino lololó. E também vai vir o live event. Eu estou muito feliz porque eu apanhei o bailarino. É a minha primeira vez a ganhar outro secreto. No outro dia eu consegui. Eu não consegui o Crocodilo Fumajoso e o Yoni. Eu vou pedir-vos uma desculpa. Desculpem por eu não fazer mais vídeos. É porque o meu tablet estragou. E quando o tablet estraga, Gonçalo, o que é que tu fazes? Simples. Não faço mais vídeos, João. É verdade, eu não faço mais vídeos. Mas... Okay. Ignora aquela mensagem que apareceu. Era pessoas que estavam a ajudar. Só que eles são maus. Então, subscrevem no canal dos meus primos também.
eles fizeram um novo vídeo que eles ficaram zangados porque acabou o vídeo sozinho, porque porque simplesmente a bateria dele acabou. Então, mete a carregar enquanto fazes o vídeo. É só abrir caixas, meu. Vai acabar o vídeo por aqui e tchau!